Olá pessoas desse pequeno canal, como vão vocês? Comeram muitas bolachas? Bom, hoje eu não quero ficar mostrando a minha cara, por isso eu decidi fazer um podcast. Entendeu? Tem dia que eu não quero me aparecer e gravo no escuro. É, nesse exato momento eu estou gravando no escuro. Bom, hoje eu quero falar sobre religião. Acreditar é prazer? Eu acho que muitas pessoas acreditam, não porque elas têm indícios, mas sim porque elas têm prazer em acreditar em algo. É um prazer quase sexual. É um prazer acreditar que existe vida depois da morte, que existem espíritos nos observando nesse exato momento, que existem controladores alienígenas por trás dos bastidores desse planeta Terra, que existe um Jesus Cristo, uma Virgem Maria, olhando no céu, anotando numa planilha de Excel cada pecado que a gente faz. O homem, ele parece ter um prazer em acreditar em coisas que ele não vê. Mas ele acredita. Existem, na minha opinião, dois tipos de crença. Aquela que eu tenho indícios, por exemplo, eu particularmente acredito em OVNIs, em extraterrestres, não referente a, como eu posso dizer, a ufologia que estão querendo misturar com o espiritismo, mas a ufologia investigativa, tá? Eu acredito que eu tenho indícios. Na verdade, eu não tenho indícios. Eu tenho algumas visualizações que eu vejo no céu, às vezes algumas coisas estranhas, né? Mas que não dá para caracterizar que é alguma coisa inteligente. E também nós temos no Arquivo Nacional aí a Operação Prato. A noite também oficial dos UFOs, né? Casos que o governo não refuta. O governo nem tem interesse em falar que aquilo não é verdade. Eu gosto de casos assim. Então, e também a gente tem aí uma quantidade muito grande de galáxias, e dentro das galáxias tem sistemas solares, e cada sol pode ter ali em volta dele um planeta. Então é muito viável que exista vida fora do planeta Terra. Matematicamente é viável, embora eu nunca tenha visto um ET, tá? Mas é uma crença que tem alguns fundamentos. Alguns fundamentos, pelo menos, matemáticos. E tem alguns que o governo tá lá, põe no Arquivo Nacional e nem ele mesmo desmente. E as Forças Armadas têm arquivos mostrando aparições no céu, os aeroportos têm, só que eles não podem divulgar para não apavorar, né? De repente você vai voar, descobre que alguma coisa poderia bater na tua aeronave, então as pessoas ficam em pânico, então eles não falam sobre isso. Mas a aparição de OVNIs, OVNIs é um objeto não identificado, não necessariamente é um ser que está lá dentro. Se você vê uma sacola de lixo, não sabe que é uma sacola de lixo voando, e você está vendo que está voando, aquilo é um OVNI. Então, não é questionável se existe ou não, existe. Agora, tem as pessoas que elas acreditam, ai, na vida depois da morte. Tem muitas pessoas que falam, dão relato, mas ninguém sabe, ninguém nunca viu. E a pessoa, ela tem um prazer em acreditar, e não só acreditar, em teimar que aquilo é verdade. Ela garante, ela garante, porque ela tem prazer. Ela não está garantindo porque ela sabe, ela está garantindo porque ela tem um prazer em tornar aquilo real, para a vida dela ficar menos monótona. Porque a vida de todo mundo hoje em dia é o quê? Como é que é a vida de hoje em dia aqui no Brasil, né? Esse país que é um marco da organização,
da honestidade, da qualidade, né? Como é que é hoje o se viver no Brasil? Você trabalha para comer ou você fica desempregado e não come? Ou você trabalha muito para comer ou você vive desempregado e não come? Então, prazer é só para alguns. Se você é um homem bonito, você pode ter a sorte, né, de ter uma mulher para você fazer sexo todos os dias e se distrair, porque na minha opinião, às vezes para quem pode fazer sexo, o sexo é uma distração, é uma fuga da realidade. Se você é uma mulher bonita, você pode atrair homens que lhe dê prazer, né, sexualmente. Então também é uma fuga, é uma forma de suavizar a sua vida. Eu, no caso, que eu sou viadinho e viado, ninguém quer por perto, né? A pessoa fala, ah, tem uma abertura hoje em dia, tem nada. Eu já vi pessoas no meu emprego lá, chama todo mundo pra festa, mas quando vai falar comigo, nem me chama, passa longe. Porque ninguém quer um viado por perto, né? Mas assim, a pessoa. Ela tem esses mecanismos de fuga. Como eu falei agora, o homem bonito ele vai querer fugir dessa realidade estranha, tendo casos sexuais. A mulher que é bonita vai querer ter namoros e casos sexuais também. A outra pessoa que não pode, que é mais feinha, que não tem ninguém se atrai por ela muito, ela pode pegar a religião, né? Porque como hoje em dia nós só trabalhamos para comer e viver, e depois que nós paramos de trabalhar por causa de alguma doença, vem as contas na tua casa, vem o despejo, vem. Tudo que é coisa ruim acontece quando você para de produzir, feito uma máquina. Tudo de coisa ruim acontece. Então, para fugir disso, isso é uma coisa muito eu vou inventar uma palavra aqui que não tem. É uma coisa muito desesperante. Então eu tenho que criar alguma coisa, eu tenho que ter o prazer, porra. Se eu ficar falando que a vida é só trabalhar, comer, dormir, que trabalhar, comer, dormir, não é chato? É chato. Eu não sou rico. Eu não sou rico e também não tenho nenhum dom para ser rico que eu saiba, né? De repente eu até tenho, mas não sei. Se eu tenho, ele tá muito bem guardado. Mas eu sei que a vida, então, resumindo, é uma rotina chata. Isso se eu quiser deixar a vida mais ou menos legalzinha. Então isso me entristece. Então o que que eu vou fazer? Eu vou procurar uma fuga, tendo prazer em alguma coisa. Ou é o prazer no sexo, ou é o prazer na comida. Prazer da comida eu ainda posso ter, até eu não ganhar uma doença, né? Prazer na comida, a pessoa vai lá, abre a geladeira quando ela não tem o que fazer, come tudo, né? Tô condenando, não, eu também gosto de fazer isso. Ela vai gasta todo o dinheirinho dela num restaurante, né? Comendo do bom e do melhor, bebendo do bom e do melhor, para sentir o prazer. Eu quero que vocês reparem na questão do prazer. Nós procuramos o prazer. E muitas das vezes essas crenças em coisas sobrenaturais, nós não temos por causa de algo racional. Muitas das pessoas ela tem crença porque alguém falou, ah, porque eu vi espírito. Você conheceu alguém que falou que viu espírito e como aquilo é prazeroso, puxa. Ah, então quer dizer que a vida não é só comer, dormir e trabalhar, tem um espírito lá do outro lado, me olhando, me vendo. Programando a minha outra vida. Agora eu pergunto, mesmo se tiver um espírito lá do outro lado programando a tua vida, você vai esquecer tudo mesmo? Se existir, então é a mesma coisa de não existir. Se você tem uma vida e você não é soberano e dono da sua memória, é a mesma coisa de você não ter, tá? É a mesma coisa de eu te colocar lá, pegar você, uma criança, colocar lá para atravessar uma rua sem você saber regra nenhuma. Você não tem a propriedade, você não é dono de si, você tá na minha mão, entendeu? Quem tem o conhecimento controla. Então a pessoa, para sentir um prazer maior, ela começa a temer que existe a vida depois da morte,
ela lê a Bíblia, ela tema que existe o Jesus, que existe o diabo, né? Tem gente que acredita em Deus e no diabo como se fosse uma verdadeira masturbação. Ai, eu não posso fazer nada porque tem um diabo lá. É, mas também tem um Deus lá. Se eu fazer tudo certinho, eu vou estar num lugar gostoso, né? Então a vida não é só isso. Então ele tem um prazer, por quê? Eu estou falando aqui garantindo que o que está lá na Bíblia não exista? Não, não é isso. Eu estou clamando por vocês pela sinceridade, pela honestidade intelectual. Você leu a Bíblia? Na maioria dos casos, tirando aí os doentes da cabeça, a maioria da pessoa lê a Bíblia e não vê nada. Não vê demônio, não vê Deus. Eu, por exemplo, eu posso falar que se os espíritos existem, se os deuses existem, se os demônios existem, se os ETs existem, eles se escondem muito bem de mim. Porque eu, por exemplo, eu estou nesse momento num lugar escuro, não estou vendo quase nada, a não ser a tela deste pequeno canal que vos fala, e não estou vendo absolutamente nada. Nada de sobrenatural. Mas a pessoa, ela quer acreditar. Porque é muito duro você pegar e falar: então a vida é só isso? A vida é só pegar na máquina, no pesado, trabalhar. Você vai no trabalho, você escuta aquilo que você não quer escutar, você faz um monte de tarefas repetitivas que cansam o seu corpo, e depois você volta para casa, toma um banho, come, dorme, e no outro dia você acorda para pegar essa mesma rotina, e é isso pelo resto da sua vida. E imagina essa rotina de ter que fazer algo repetitivo 8 horas por dia. Então eu compreendo que realmente, se a pessoa ela não tem um prazer, a vida dela fica muito ruim. Tem gente que tem o prazer da bebida, né? De beber cachaça, né? Eu gostaria de ter o prazer do sexo. Isso eu não escondo para ninguém, eu gostaria de ter, mas eu não tenho. Eu também, ou o sexo ou o dinheiro em grande abundância, né? Porque o dinheiro em pequena abundância você ganha. O dia que você for mandado embora do teu emprego, acabou. Então é a mesma coisa de você estar sendo. Não é você que tem o dinheiro, é teu emprego que tem o dinheiro. Então você é uma pessoa que, ajudada pela empresa que você trabalha, você não tem lastro para aguentar aí anos e anos e anos sem trabalhar e tendo uma boa qualidade de vida. Embora no Brasil não se fale de qualidade de vida. No Brasil, qualidade de vida é você ganhar mais dinheiro. O pessoal é doido para ganhar dinheiro, é mercenário, por dinheiro mata até a mãe, né? Então, qualidade de vida no Brasil, infelizmente, é ganhar mais. Ah, mas você ganha mais, então você tem uma qualidade de vida. Não, qualidade de vida para mim é você viver bem, é você ter prazer. A questão do prazer de sair numa praça, não ser roubado, de fazer o seu trabalho tranquilamente. Isso para mim é qualidade de vida. De você poder comer bem, de você não dever, de você não estar em dívida com ninguém, nem financeiramente, nem judicialmente, nem nada. Tá? É você andar de cabeça erguida. Isso para mim é qualidade de vida. Mas o conceito de qualidade de vida no Brasil é para os brasileiros, mesmo os próprios brasileiros acham que ou qualidade de vida é beber, tomar suquinho de coco, como eu já ouvi gente me falando isso. Ah, aqui não é lugar para tomar suquinho de coco, né? Como se qualidade de vida, como se a vida da gente ou fosse trabalhar feito um louco, ou fosse ficar sem fazer nada, ou seja, extremos, ou é 8 ou 80, não pode ter um meio termo. Então, a pessoa nesse contexto, eu não conheço, por exemplo, a vida na Finlândia, para dizer, né? Mas pelo menos aqui é assim. Então a pessoa, tanto é que no Brasil as pessoas são extremamente religiosas. Extremamente religiosas. Elas são capazes de matar por um livro, mas não são capazes de matar por uma pessoa. Tá? Eu já vi gente dizendo: "Ai, como que você ousa a questionar o meu livro sagrado, a minha Bíblia sagrada?"
Aí dá vontade de perguntar: como é que só a Bíblia Sagrada ousa questionar a minha sexualidade, ousa questionar a misoginia, ousa questionar vários aspectos também que soam como desrespeitoso? Há que dizer que só a religião ela pode, ela é melhor do que a gente, né? Então eu vou criar uma religião também para falar mal da sua, e aí? Ah, porque toda religião tem que ser respeitada. Não, toda religião não tem que ser respeitada. Por exemplo, se criar uma religião para colocar a criança dentro do boi de ferro lá e colocar fogo até a criança tostar lá dentro, eu tenho que respeitar e assistir aquilo como se fosse: ai, aquilo é um respeito, a gente tem que respeitar e deixar queimar a criança lá no boi de ferro lá dentro. Ai, é um respeito, porque eu crio uma religião que diz que sei lá quem tem que jogar um avião. Tem que conquistar as outras pessoas que não são da religião dela. Eu tenho que respeitar a religião. Eu tenho que respeitar no máximo pessoas, quando der. Quando der, quando essas pessoas também não virem partir por desrespeito, que eu também não vou apanhar quieto. Então, assim, eu acho que a prioridade é respeitar o ser vivo, tanto humano como não humano. Agora, respeitar a religião, sinto muito, eu questiono sua religião, eu tiro sarro da tua religião, porque a tua religião também tira sarro de mim. Agora, a pessoa, ela, porque ela tem prazer. Ai, eu tenho a vida dura, mas no, na sexta-feira eu vou na macumba, falo com os orixás. Então eu sei que existe algo a mais. Ela acha que sabe, né? Porque quando você fala com alguém que está incorporado, você não está vendo o santo. Quando você é um espírita, por exemplo, o espírita adora pegar as pessoas que têm doença da cabeça, que são esquizofrênicas, que têm surto psicótico, pegar essas pessoas e falar que elas são médium. É muito raro você ver um médium falando que existe esquizofrenia. O teu pé pode dar doença, a tua boca pode dar doença, o teu coração pode dar doença, a tua barriga pode dar doença. A tua coluna pode dar doença, mas para o espírita o cérebro nunca dá doença, né? Quando o cérebro dá lá um piripaque lá e vê tudo coisa errada, pega informação errada do que não existe, como a gente é o cérebro, então o cérebro tá vendo o espírito, tá abrindo, aflorando a sua espiritualidade, né? Porque o cérebro é o único órgão humano que não entra, que não adoece, que não apodrece, que não entra vírus, que não tem bug. É o único. Querem acreditar nisso. Por quê? Porque dá um prazer, né? Então o espírito ele tem um prazer de falar: ah, eu vi espírito. O espírito é que vê, né, mesmo, né? Não estou falando que a pessoa não vê. Eu estou falando, questionando se o que ela vê mesmo é espírito ou se é coisa da cabeça dela. Porque você pode reparar, essas pessoas que dizem que são médiuns ostensivos, os espíritos dela têm o obsessor, tem aquele espírito que não é obsessor, que é o amparador, tem o espírito ruim, que ele chama de ai, irmãos que um dia chegarão na luz, tem um espírito evoluidíssimo, né? Mas nunca tem o espírito colaborador, aquele que fala: olha, vamos provar para esse povo aí que existe espírito fazendo o seguinte: você vai lá, vê o que tem na casa do outro, vem aqui, me conta, né? Ou a pessoa escreve uma coisa no outro quarto, ele vem aqui e me conta no meu ouvido. Jamais um espírito para um médium vai fazer isso. O médium, se você propor esse desafio, ele vai tirar sarro da tua cara, ele vai falar que não pode ser testado, ele vai falar que os espíritos não estão aqui para enaltecer o algo. Nossa, ele se dói. É a mesma coisa de você passar a mão na perereca de uma mulher que você não conhece. O espírita dá a luz se você propor esses desafios. Por quê? Porque ele sabe que ele não consegue concluir e você não é. Na verdade, você não está desrespeitando ele, você está desrespeitando o prazer que ele tem. A forma que ele achou de ter o prazer nessa vida foi essa. Então aquilo é o alicerce dele. Muitas vezes eu vejo gente acreditando em Deus. Às vezes tem gente que fala assim para mim: ah, fica com Deus, vai com Deus. Falo também: ah, vai com Deus também, fica com Deus. Eu falo roboticamente,
Eu não estou sentindo nada, é como se eu estivesse falando um idioma novo. Eu não sinto absolutamente nada. Ah, tá bom, fica com Deus também. Também você, né? Porque eu não ouso questionar aquilo. Não que eu não tenha obrigação de questionar. Eu sou livre e você também é livre. Você não tem que ficar igual a mim. Aqui não é um canal de formação de alienados. Eu gosto das pessoas que discutem comigo, não as pessoas que seguem eu feito um abobalhado. Então, você não tem que fazer o que eu faço, tá? Agora, se você quiser fazer, tudo bem. Você tem que. A proposta desse canal é questionar-se, é uma autocrítica. Então a pessoa vai lá e me fala: bom, graças a Deus, ou Deus fica com você, e aí vai por diante. E aí eu vou questionar? Nem sempre, às vezes eu tenho pena, porque aquela é a forma da pessoa ter um prazer na vida dela, né? Ter uma muleta, ter alguma coisa para alegrar a vida dela, né? Afinal, vamos e venhamos, a maioria das pessoas tem a vida de que é um lixo. A minha vida, eu não digo que é tão lixo porque ela poderia me piorar, tá? Mas a vida no geral da gente é um lixo. Você acha bom, por exemplo, você viver em dívida? Eu não acho bom viver em dívida. O ideal para mim não seria nem ter tanto dinheiro, mas ter o dinheiro que lhe permita não ter dívida e ter aquilo que você quer. Isso para mim é o ideal. E ter uma vida social, sexual, financeira razoável, que não deixe você em falta, né? Isso para mim seria uma boa vida, mas a maioria das pessoas não tem esse tipo de vida. Então, o que que ela pode ter? O cérebro dela cria situações para ter um prazer. Eu, por exemplo, eu nunca tive ninguém. O que que eu faço para contornar isso? Eu crio situações na minha cabeça para eu me masturbar. E eu posso dizer também que a religião é uma masturbação. A menos que você vá na igreja e veja os santos falando com você, o Jesus falando com você. Ele fala: olha, você vai chegar na tua casa e vai estar acontecendo isso, isso e isso. Você chega e vê. A maioria das pessoas que ouvem e vê essas vozes, elas só ouvem e vê as vozes, mas as vozes não falam com ela. É a esquizofrenia pura, entendeu? Mas assim, digamos que você seja um privilegiado, que você vai na igreja, o Deus fala com você, você ainda fala com ele, e ele ainda conta as coisas que depois você verifica, não é interpretável, não. É coisas que você vê mesmo. Por exemplo, ó, vai lá na tua casa agora, porque tua irmã acabou de chegar lá do Recife e tá lá batendo na tua porta. Corre lá. E ela tá saindo de um carro amarelo. Aí você chega lá. Não, e ver que o carro é amarelo mesmo e que ela tava lá batendo na tua porta. Aí sim, aí a gente pode parar para conversar. Mas a maioria desses espíritos que as pessoas veem, eles dão uma mensagem genérica, tipo: um dia vai estourar a guerra. Busquem o conhecimento. Sabe coisa que qualquer um pode falar que serve na boca de qualquer um? Ela fala coringa. O que que é um coringa no jogo? Coringa é uma carta que vale por todas. Então, é como se fosse um asterisco ali na informática, né? Aquilo ali serve para tudo. Então, se você pegar o Busca em Conhecimento dos Espíritos Evoluídos, você pode colocar na boca de um professor, de um ignorante, de qualquer coisa, que aquilo ali é válido. Entendeu? Mas quando é para falar coisas específicas, não fala. Por exemplo, todo o religioso, quando ele vê que a ciência descobre uma coisa interessante, ele vai lá, tá vendo? A minha religião já falava isso. Mas antes da ciência falar, a religião dele tava lá, quietinha, com a boquinha bem fechadinha. Aí amanhã descobrem alguma coisa diferente, ele tá vendo? Tava na Bíblia. Ah, por que que se tava na Bíblia você não me falou antes? Que as coisas religiosas só aparecem, as previsões religiosas só acontece depois que alguém mostra, depois que a ciência mostra. Aí fala: ó, tava lá, viu? Por quê? Porque a pessoa religiosa, ela tem uma obrigação de pegar argumentos, pegar tudo que corrobore o que ela acredita, para ela não perder esse prazer.
Porque se ela não brigar pela religião dela, se ela não exigir respeito para a religião dela, ela vai sentir que no fim do tempo de tão a religião dela tá abandonada por ela mesma, ela vai perceber que aquilo é mentira. E aí ela vai começar a cair em si e o desprazer na vida dela vai ser maior. É tipo aquela pessoa que você gosta, mas você sabe que não gosta dela, que ela não gosta de você, aliás. Mas você fica pensando toda hora nela, no nome dela, na vez que você encarou o olho dela, né? Porque você tem que lembrar toda hora para não esquecer, senão a paixão acaba e você não sente mais nada. Então, o religioso ele tem a obrigação de brigar pela Bíblia dele. Ai, você não pode falar na Bíblia porque você está ofendendo um nicho de pessoas. Como se a Bíblia também não tivesse ofendendo um nicho de pessoas. Quando fala, incentiva ali a matar alguns povos, quando incentiva a violência contra homossexuais, né? Ah, mas a Bíblia não incentiva a violência para homossexuais. Pode pegar qualquer homofóbico aí, a primeira coisa que ele vai falar para você, que eu já escutava de pequeno, da boca dos meus parentes: Deus criou mulher para homem e homem para mulher. Você é uma aberração da natureza. Ou seja, ela pega a religião dela, ela usa como manual, né? Sabe aquele manual daquele objeto novo que você compra lá nas Casas Bahia? Que se abre assim, com aquele cheirinho de novo, aí você abre, tira aqueles plásticos infinitos e abre e tá lá o manual. Como deve ser usado aquilo? Né? Vocês usam manual, eu não uso manual, não. Eu já vou ali. Eu não sei, eu tenho uma coisa que eu pego coisa eletrônica assim, eu nunca precisei de manual. Eu já vou olhando, já vou me entrosando. Eu adoro coisas eletrônicas, coisas de modernidade, eu adoro. Não preciso manual. Então, mas a maioria das pessoas é recomendado que use manual. Então, a mesma coisa o religioso ele quer fazer com o comportamento humano. Ele pega a Bíblia e quer. Ele parte do pressuposto que Deus criou o mundo, que Deus criou as coisas, então a Bíblia é o manual. Então ele pode, perante aquele manual, falar o que é certo e o que é errado. Mas ele não viu Deus. Ele não é honesto intelectualmente. Ele crê naquilo porque, sem ele crer naquilo, a vida dele é ruim. A vida dele perde, é triste. Você acha que eu, por exemplo, tenho coragem de pegar uma pessoa que ela se curou de uma doença, acreditando em Deus, ela se livrou das drogas acreditando na hipótese orgásmica de Deus. Não, eu estava nas drogas e porque eu acreditei que eu ia para o inferno, eu fui logo procurar Deus. E aí eu não uso mais droga. Você acha que eu tenho coragem de falar para uma pessoa dessa que Deus não existe? Eu não, eu falo: ah, é, Deus existe, tá bom, siga seu Deus aí, fica, né? É claro, aqui no meu canal eu falo o que eu quiser. Quer dizer, o que eu quiser não, o que quase eu quiser, né? E se você se sente com afinidade para questionar as coisas, né? Se não vai te doer, você escuta. Se vai te doer, você fecha o canal e vai embora. Entendeu? A proposta desse canal é a autocrítica, é o questionamento. Então, uma pessoa que ela tá lá. Eu, por exemplo, eu tenho um amigo que ele tem uma filha que é doente, que ele ficou fazendo oração para a filha, oração, oração, a filha melhorou. A filha, na verdade, não melhorou, mas ele acha que melhorou por causa do Deus, por causa das orações, por causa dos pedidos para Deus. A pessoa quer ver que ele melhorou, que a pessoa melhorou. E você acha que eu vou chegar lá com. Se ele não me provocar, é claro, né? Você acha que eu vou lá chegar sem ter criado assunto nenhum, vou chegar lá e falar: não, Deus não existe, viu? Isso aí tira o chão da pessoa. Mas não é porque isso tira o chão da pessoa que eu tenho que concordar. Se ela vir falar: olha, Deus condena isso que você faz, aí ela vai ter que ouvir, porque eu também estou ouvindo, entendeu? Eu estou ouvindo merda, eu também vou falar. Eu vou me defender. Então, você percebe que essa pessoa que ela reza para a filha curar, ela não viu Deus. Na época, na Bíblia, se você olhar mesmo,
você vai ver que Deus aparecia na cara dura. Quer dizer, aparecia, que eu quero dizer, se manifestava na cara dura, falava, dava ordem, mandava caçar, mandava destruir, mandava fazer o. Desculpem o trocadilho, aí mandava fazer o diabo. Agora, hoje em dia, Deus se calou, você não vê, então. Você não vê Deus mandando destruir isso, ou ele vem pessoalmente falar com você e você replica. Mesmo assim, as pessoas que dizem ver, você tem que ainda questionar se elas têm saúde mental. Você não vê. Então a pessoa, ela tá teimando aquilo porque tá escrito. Porra, escreveu, também posso criar uma religião, como o Allan Kardec criou, e também ele falar lá. Você vê que os espíritas seguem o Allan Kardec como se fosse uma bíblia. É inquestionável. O espírita, se você vê alguma coisa diferente, ele fala, não, segundo o livro de Kardec, e eu sou no, na questão 844 do Livro dos Espíritos, o Allan Kardec diz que os espíritos da inteligência falam que é assim, assim, assim. Portanto, é assim, assim, assim. A pessoa está bitolada, a pessoa, ela está engessada naquele pensamento. Ela não ousa. Será que é isso mesmo? Eu não estou dizendo aqui que não exista o sobrenatural. Mas porque alguém escreveu, eu aceito para mim, pronto, e acabou. O cara que usa a religião, o livro de Kardec, a Bíblia, ele quer ter um conforto, ele quer ter um prazer, que existe coisas que vão ajudar ele depois que ele morrer, porque a morte é uma coisa que todo mundo tem medo, de não ser nada. Quem que não tem medo de não ser nada? Entendeu? Então ele vai criar aquele conforto dele e ele vai brigar. E vamos fazer igual ao Alcorão. O Alcorão, você não pode falar mal do Alcorão mesmo, falando aquele monte de coisa ali, incentivando coisas absurdas. Se você desistir da religião do Alcorão, você tem que ser morto. Você não pode questionar os livros religiosos, porque a pessoa, não é nem, às vezes nem é por maldade, porque a pessoa, quando ela briga por aquilo, ela mesmo passa a mensagem a ela mesma que aquilo é real, percebe? A jogada. E se eu não vou lutar por aquilo que não é real? Quando eu brigo por algo, eu reforço para mim mesmo que aquilo existe. Então, se eu decapito uma pessoa em nome do Alcorão, do Islã, eu passo, nossa, dentro de mim fala, olha o que eu fui capaz de fazer por esse livro. Então, isso existe, não pode ser questionado. Então, eu tenho que brigar. Se você pegar um evangélico e falar que o livro dele serve para mousepad seu, ele vai brigar, porque ele tem que sentir que aquilo, porque ele entende, é verdade. Se ele não ligar, com o tempo a fé dele vai esfriar. E com o tempo, a fé esfriando, ele vai perceber que, não, aquilo ali eu acreditava por um tesão. Eu tinha tesão naquilo, eu tinha prazer. As minhas endorfinas, as minhas. O meu cérebro se sentia prazeroso. Eu não sei nem se são endorfinas, né, que deixam o cérebro com prazer. Ah, eu me sentia como se tivesse terminado. Ai, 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 de tomar um chocolate quente num dia frio, né? Eu sinto prazer. Então eu tenho que defender a minha religião, que eu quero acreditar no meu Jesus, nos meus deusinhos, nos meus diabinhos. Eu quero acreditar nesse sistema, porque se não tiver esse sistema, a vida é muito chata. Aí vocês podem falar, não, esse cara é cara do diabo. Você percebe que mesmo ele falando que eu sou do diabo, que eu sou o anticristo, existe um prazer nisso? Porque se existe o diabo que está lá entrando dentro do corpo daquele cara, também deve existir o Deus. E se existe o Deus, eu posso agradá-lo, suborná-lo, com meus atos. Então eu tenho um prazer, a vida não é só trabalhar, comer e dormir e trabalhar. Tem o diabo, tem o Deus, tem o Allan Kardec, tem o ZT. Olha que prazeroso, né? Eu não preciso ter algo real, eu crio prazer na minha cabeça, eu me masturbo acreditando nos espíritos. Eu falo, nossa, eu tô. Aquelas pessoas, aquelas freiras, ortodoxa, aqueles cristãos ortodoxos que acreditam que sofrer, né, é bom.
que infelizmente a gente tem isso enraizado na nossa raiz. Se você fala que não gosta de sofrer, você é tido como um vagabundo, né? Ai, você gosta de sofrer, mas usa computador, né? Por que que você não usa papel então, Anta? Não, é sofrer é prazeroso, mostra que o homem é digno. Então aquela tiazinha, aquela freira que sofre, que ela é mártire, que ela vai lá no Iraque pregar o cristianismo. Por que que você acha que ela sofre? É porque no fundo aquele sofrimento dá prazer, prazer de acreditar que quando eu morrer eu vou ser recompensado. Tem os deuses, tem os espíritozinhos, tem algo sobrenatural que vai me colocar assim no colinho. Nossa, sei lá, na Terra sofreu tanto, né? Agora você vai ter os méritos. Olha que prazer, né? Que prazer não é acreditar que você tá ralando aqui, mas que é garantido você ter alguma coisa depois? Não dá um prazerzinho? Dá. E é nisso que o religioso acredita. É nisso que o religioso se apega, né? Não é na constatação. Eu prego, eu porque eu tenho uma visão mais, como eu posso dizer, mais, sei lá, mais científica, eu me apego à constatação. Eu, para eu falar que algo existe, eu tenho que constatar, eu tenho que ver. Eu tenho que ver, não só ver, mas os meus colegas também, mesmo aqueles que não creem, eles têm que ver, eles têm que reproduzir a mesma situação que eu vi. Porque eu posso estar enganado, meus olhos podem estar enganados, meus sentidos podem estar enganados. Então, quanto maior o número de sentidos, de sensores que veem aquela mesma coisa que eu vejo, para mim aquilo se torna mais concreto. Mas o religioso não, o religioso ele não tem compromisso com a replicação. O religioso ele tem um compromisso com dar prazer, deu prazer, acreditou. Você vê que a maioria das pessoas, quando ela defende Deus, ela não defende Deus com lógica, ela defende Deus com prazer, ó. Ai, como que um. Ela defende Deus com um sentimento. Como que um planeta tão lindo, como que um céu, uma vaca, um gramado tão bonito pode existir sem Deus estar por trás? Você acha isso tudo bonito? Ela pega essas coisas subjetivas para tentar provar Deus. Ela é uma burra. Porque assim, se eu nasço num local que eu vejo que eu tenho aquilo como conceito de beleza, eu vou achar beleza aquilo. Assim como se você nascesse, por exemplo, ai, vamos adotar ali num mar de merda. Você vivesse no mar de merda, aprendesse que o mar de merda é legal, é bonito, será que você não acharia o mar de merda também lindo? Então o conceito de belo, de bonito, de perfeito. É abstrato, é como eu posso dizer, é uma coisa pessoal. Achar que aquilo, porque aquilo é perfeito. Perfeito, o que que você entende por perfeito? Só porque parece com as coisas que o homem faz, então é perfeito? Mas o homem não é perfeito. Eu não conheço nada que seja perfeito, infalível. O que acontece muito é que a vida aqui no. A vida nossa é curta. Em relação ao espaço, a nossa vida é curta e nós somos pequenos demais. Então a gente tem a impressão que o espaço é perfeito, que está tudo em ordem, mas não está em ordem, gente. Andrômeda, que é uma galáxia, está vindo se chocar contra a gente. Mas como a gente tem uma vida muito microscópica em relação ao que acontece no espaço, a gente acha que está tudo bom. Você, por exemplo, nós estamos aqui na Terra, né? Nós estamos. Se você se fecha num local, você não sente que a Terra está rodando, que ela está numa velocidade alucinante, mas ela está. Entendeu? Você não sente. Você, por exemplo, é fatal que mais cedo ou mais tarde vai vir uma pedra do espaço e vai bater, ou que o Sol vai inchar, inchar, inchar até explodir, mas você não vai estar vivo para isso, então você acha. Que o Sol, que o sistema solar é perfeito, né? É perfeito. Qual é a sua noção de perfeito? Porque parece algo que o homem fez. Ah, tá. E aquilo que o homem fez dura para sempre, vai fazer aquela missão para sempre e é perfeito. Perfeição não existe. Entendeu?
Mas o religioso, ele quer acreditar porque ele tem prazer. Ele não vai discutir com você falando: olha, eu acredito nisso porque um e um são dois. Ele vai acreditar por você: olha, como que você pode dizer que isso não é verdade? Porque eu sinto que é e tem que ser. Ai, você é muito ignorante porque você não acredita nisso. Ah, porque eu sinto que deve ser assim. Pronto, acabou. Eu sinto, eu vejo a Bíblia e aquilo que aparece na Bíblia é tão bonito, aquilo que aparece no livro dos Espíritos é tão bonito, aquilo que aparece numa rabarata é tão bonito que aquilo é verdade. E não pode, você não pode tirar essa verdade de mim, porque é o meu alicerce. Eu tenho uma vida ruim, eu tenho que me apoiar naquilo. Se você questiona aquilo, tudo vai por água abaixo. As minhas conquistas, eu me baseei nisso para ir à frente na minha vida. Você não pode ser um ateu maldito e me questionar isso, porque isso vai dissolver, né? É aquela pessoa que ela constrói uma casa em cima de blocos de gelo. Então, se você chegar ali mais caloroso, vai destruir o alicerce dela, né? E então é por isso que o pessoal que é religioso, ele discute muito pela emoção, porque o que move ele é o prazer na crença de algo. Tá bom? Bom, gente, eu vou me despedindo por aqui porque o vídeo ficou muito grande, o meu podcast ficou muito grande. E eu quero convocar vocês a questionar, a discutir, a fazer uma autocrítica. Porra, será que o que eu estou fazendo é verdade mesmo? Tem nexo? É, pode ser replicável por um outro colega meu que não acredita naquilo? Não pode ser replicado? Então eu já começo a desconfiar. É só alguma pessoa da internet que vê Jesus, que vê Cristo e eu não vejo, já começa a desconfiar. Mas se você quer seguir a vida tendo prazer na crença, tendo prazer que fulano gosta de você, tendo prazer que acreditando que depois que vai morrer vai ter espíritozinho, tendo prazer que depois que você morrer, se você fazer tudo certinho, você vai pro colo de Deus. Você quer ter um prazer, se acha, se você sente gostoso isso? Problema seu, você segue, contanto que você não me venha aqui falar que isso é verdade, porque quando você vem discutir com uma pessoa que aquilo é verdade, aí você tem que te largar a mão do prazer, aí você tem que usar de fatos, fatos replicáveis por pessoas que não concordam com você. Tá bom? Eu vou embora, eu vou desaparecendo, eu vou na minha nave espacial. Tchau!